Estamos aqui, ó, família, minha esposa, minha filha e meu filho aqui, ó. A gente veio de São Paulo, de Caieiras, chegamos ontem na manifestação e a gente ficou bastante triste aí com o pessoal da imprensa que falou que foi uma manifestação antidemocrática e chamou a gente de nazista, né? Nós não somos, a gente defende a democracia, a gente votou no presidente e a gente vai apoiar até o fim. Nem que a gente tenha que vir todo dia para Brasília para poder apoiar o presidente. Pior foi em São Paulo que falaram que os de preto estavam defendendo. São Paulo jogaram a Corinthians. Bem, o de bom nisso tudo, né? A imprensa cada vez mais está conhecida por todos aqui no Brasil. É verdade. E sem contar que tem deputados aí de esquerda envolvidos nisso aí, né? Então espero que todos vão atrás deles também, assim como vão atrás dos deputados de direita. Vão por lá atrás do Alan. É verdade, né? E hoje a PF esteve na casa do Alan de novo. A questão da liberdade de expressão está para. Espero que. Tudo que foi tratado até agora, que estou ativo nessa questão, seja resolvido o mais breve possível. Sim, sim. E estamos com o senhor, presidente. Presidente.